estou aqui no quarto da minha avó, que está com uma luz muito boa. Vou mostrar para vocês as minhas comprinhas e os presentinhos do mês de abril, que é o mês de Páscoa. Então, vamos lá. Então, como o mês de abril é o mês de Páscoa, vou começar com os itens de Páscoa que a gente recebeu aqui. O primeiro é essa sacolinha da Cacau Show que eu ganhei de uma aluna minha. Ela me mandou uma foto dela de coelhinha. Olha que amor. Junto com uma barrinha de chocolate aqui, como vocês podem ver, eu já comi. Não ia deixar aqui essa caixinha estragando, né? Não ia deixar chocolate na geladeira até hoje, né? Só pra mostrar. Tava uma barrinha com escrito Feliz Páscoa e três patinhos de coelhinho. Um amor, né? E o bombom ganhou aquele ovo de Páscoa que vem com o fone de ouvido. Que vem com a logo aqui da Cacau Show aqui do lado e do outro. E ele dá pra você puxar também, ó. E regular o tamanho. Eu mesma gostei muito dele. E o legal dele aqui também é que vem o fio dele aqui, ó. É igual uma fitinha. Eu achei muito legal que seja desse tipo aqui de fitinha. Que assim ele não embola. Ficou muito bom. Gostei muito. Pena que depois você não... Que é uma edição limitada, depois que acaba na loja você não consegue, e eu também não acho pela internet. Se você souber aonde que vende pela internet essas coisas da Cacau Show, se tem, me avisa aqui nos comentários. É claro, o bombom também ganhou um ovo de Páscoa da confeitaria Folie, né? Sempre ganha. Eu sempre espero passar a Páscoa, sempre espero chegar segunda-feira, depois do domingo de Páscoa, pra ir na Americanas pra ver se tem promoção de ovo. E tinha, aí a gente comprou o ovo do filme Pets, que veio com esse cachorrinho aqui, e aqui embaixo é um carimbo em forma de patinha. O outro era o coelhinho, mas o coelhinho não veio não. Tira a tampinha. Ficou um pouquinho largo, ó, a marquinha das patinhas do cachorrinho. E também, ao comprar lá, né, a gente sempre passa perto do caixa e tem aquelas sacolas lindas de embalagem que a gente fica tentada a comprar. Elas ficam lá perto do caixa para isso mesmo, né? E se sentir tentada a comprar, né? Fica as tentações tudo ali perto do caixa. Então, eu cedi a uma e comprei essa sacolinha aqui pro bombom do Toy Story. Junto com o ovo. Parece que ela é de TNT, tem também um velcro aqui dentro. E foi ela junto com o ovo do Pets. Então vamos para a parte agora de coisas que eu comprei para fazer uns do it yourself, que foram... Que eu já mostrei para vocês em vídeo esses aqui, que foram os alargadores de rosas. Que eu fiz esses aqui, fiz esses com a rosa, cor de rosa, e fiz também esse daqui da rosinha vermelha. Eu achei que eles ficaram bem legais, ficou bem bonito. Que é difícil de achar, eu não acho lugar nenhum pra comprar esses alargadores com a rosa em cima e na cor que eu quero. Então, eu já fiz o vídeo pra vocês também. Se você usa alargador, se quiser ter, aproveitar brinco,
Eu vou deixar o link também aqui na descrição. Fiz também, quem me acompanha pelo Facebook e pelo Instagram, viu também que eu fiz algumas blusas. Eu comprei duas blusas de R$10 na City Call, uma blusa de algodão, e fiz essa pintura dos berimbaus nelas. Essa daqui é a minha, que eu fiz umas cores mais femininas, né? Em breve, quando eu tiver alguma figura mais simples para poder ensinar para vocês, eu ensino como é que a gente faz pintura em tecido. É porque esse aqui é mais demorado, eu acho, é um pouquinho mais difícil de fazer. Mas a próxima blusa que eu vou fazer, eu vou lembrar de fazer um do it yourself para vocês também. Então, tem essa aqui, a minha, que eu também já ensinei em outro vídeo, vou colocar o link na descrição também. Como que eu faço? Que eu corto a gola, eu não gosto dessas golas aqui em cima. Então eu corto e faço essa beiradinha aqui. Aí eu faço na manga também, pra não ficar só na gola. Então tem essa aqui que é a minha. E fiz uma pro bombom também, que é essa aqui, com umas cores mais vivas e sem rosa, né? Sem corzinha mais feminina. E essa daqui, ó, é essa gola aqui que eu não gosto. Apesar dessa blusa aqui até que essa golinha ser larguinha, mas eu gosto dela mais aberta. Então essa daqui é a do bombom que eu fiz. Gente, eu adoro essas lojinhas de bijuteria. Tem muita coisa legal, muita coisa diferente. Acho muito legal esses batonzinhos de criança pra menina, que dá pra gente usar também. E eu comprei esse aqui. Na infância eu tive dele, esse moranguinho, que vem com dois batons dentro, um claro e um mais escuro, né? Um rosinho e um vermelhinho. Tem alguns desses batons infantis que dá pra gente usar. Eu achei bem legal esse daqui. Baratinho, acho que foi uns R$2,50. Comprei de uma amiga também pra experimentar um batom com efeito mate. Esse aqui da Fashion. Batom líquido efeito mate, extra cobertura, define os lábios, alta fixação. É um rosa clarinho, qualquer dia eu mostro pra vocês passando, ficou bem legal. Esse aqui é o Diva A. E a roupa que eu comprei esse mês é essa calça aqui, essa legging rosa, toda tie-dye. Eu achei ela na promoção lá na Diva Fitness, que é a mesma loja que eu ganhei aquela camisetinha no final do ano, lembra, no Natal, quando a gente foi ver o Papai Noel lá no pátio, Cidade Nova. Eu voltei lá nessa loja. Essa calça aqui eu comprei nem tanto pra fazer caminhada, que ela é mais larguinha. Eu comprei ela para fazer uma aula de princesa, que é uma aula que eu faço, é uma aula de conto de fadas que eu faço com as crianças no curso de inglês. No próximo vídeo eu vou mostrar para vocês um pouquinho de como que ela é. Então eu gostei muito dessa aqui porque era um efeito tie-dye. Eu tava precisando de uma calça rosa, mas eu não tava achando nenhuma calça rosa no tom mais clarinho, assim, para combinar com a saia que eu uso. Em breve vocês vão matar a curiosidade e ver como é que é essa aula. Não vou mostrar tudo, né, gente? Não vou entregar o ouro e mostrar. Não vou mostrar tudo como é que é a aula, né? Não vou entregar o ouro para os outros professores, não. Um item que eu já mostrei para vocês, mas foi na tag What I Eat in a Day, que foi a que a Rosa Alberti me marcou. É esse garrafão aqui. É uma garrafa de água, né? Que tem um furo aqui. Uma garrafa que eu vou dar na geladeira mesmo. Ela parece com um garrafão de água mineral. Eu achei tão legal. Cabe 1 litro nela. Então, se eu quero tomar 2 ou 3 litros de água por dia, se eu quero tomar 2 litros, eu tomo 2 garrafas dessa. Geralmente, na parte da manhã, eu consigo chegar até a metade. Eu tomo entre 1,5 litro e 2 litros de água. Consigo tomar 3, não. Ainda não. Eu comprei ela numa loja de utilidades domésticas aqui, mas acho que loja de 99 você também acha.
Mas ela foi R$3,90, porque as lojas R$1,99 já não são mais R$1,99, né? E é muito legal, porque eu deixo ela sempre perto, porque eu não gosto de água muito gelada, eu gosto da água na temperatura ambiente. Tô eu com a buchinha de cabelo aqui no braço até agora. Então eu boto água fresquinha perto de mim e vou tomando ao longo do dia. Gostei muito dessa garrafa aqui para usar para isso. Agora, o último item é uma frescurinha que eu achei muito bonitinha, que é esse petisqueiro de passarinhos, que é da mesma loja da garrafa, que é o seguinte: é uma árvore. Tem os passarinhos e você vai colocando. Você deixa os passarinhos num buraquinho aqui. Olha que gracinha. E você pega o passarinho, espeta na comida, come, põe de volta ou deixa no próximo que você vai comer, né? Depois é só lavar e botar de volta na árvorezinha. Eu achei um enfeite muito legal pra colocar na minha cozinha assim que ela estiver pronta. E eu vou mostrar os meus presentinhos pra vocês. Então até lá, eu vou mostrar pra vocês agora essa cabeceira da cama da minha avó, que é linda. Então, espero que vocês tenham gostado desse favorito do mês. Mês que vem, mês de maio, é o mês do meu aniversário, então vou mostrar os presentinhos que eu vou ganhar para vocês. E Dia das Mães também, né? Mês de maio, mês das Mães também. E agora eu vou mostrar um pouquinho da cabeceira da cama para quem tiver curiosidade, tá, para quem tá curioso de ver como é que ela é de perto, que é muito linda. Adiantou.